vai pegar? Você vai apertar o Ctrl, vai pegar o mouse e apertar no negócio que é tipo V pra seguir o caminho, sabe? Ah, tem guia de navegação pra ativar. Isso, até ficar com o guia do caminho. Ele tá perto do céu, no fica aqui do lado. I'm glad to have you by my side. Chegou aqui, entendeu? Aí você vai fazer a mesma coisa, apertar R, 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 R,
Aí eu tenho que clicar no R também. É, vai clicando, sem parar. Não, porque não é muito ruim. Olha lá, ganhei um elmo, tá vendo? Um capacete. Aí você aperta o I e você equipa o clan do seu personagem. É item. Olha lá, ele dá mais 3 de... mais 1 de invasão, redução de dano 2. E um capacete. Não ganhei nada não, onde que é isso? Tô parecendo só um barbudo falando. Não, conversa com esse tudo aí primeiro. Vai ganhar um capacete. Eu não conversou com esse cara aqui, tu não? Ó, oh, tô apertando R e não tem vai ganhar, não. Mano. Ganhei capacete. Conversou aí, fala. Não, não aparece R, só fala uma frase e acaba. Então pronto, você já pegou, aperta aí. Agora você aperta em mim, vai ter um capacete no seu inventário. Uai, deixa eu ver. Aperto I, aí vai estar no quadradinho aí. Vai ter presa, presa, poção e aventuras. Tô vendo capacete não. Então você não conversou com o anão aí, né? Então, volta no anão e aperta o R. Ei. Deixa eu ver o que que tá fazendo lá. Ele tá streamando. Vai. Olha lá, procura a missão com PC direito. Clica ali, é a missão, ó. Você tem... aí, você... pra você usar o mouse, você aperta o Ctrl. Vê o botão direito aí. É, direito. Aí coloca caminho. Tá vendo? É, vai apertando. Vai, Vai clicando, R. Bora. Pronto. Esc. É, pode sair. Agora pode ir lá no inventário que o capacete vai estar lá. No I. Aperta o I. Olha lá. Não. Tá, ele não tá fazendo. Volta, fala essa. Igual, só que dá. É que não terminou de apertar. Apertando. É, isso é um perigo, já fiz várias vezes. É, tem que ficar de onde isso aí, velho. Vai. Apertando, vai, que merda, R. Pronto, aí ó, nova missão, posso sair. Agora aperta o I, clica o capacete aí que você ganhou. Isso aí vai te ajudar a equipar. É, tá vendo ali dos lados? Tira o mouse dele pra você ver. Olha lá os itens, ó, roupa, anel, espada. Tá equipando seu personagem ficar forte, beleza? Beleza? Aí, né, vai te explicando. Aí, tem isso aí do lado, é a missão, ó. O dele não tá aparecendo as missões secundárias, não. Não sei porquê. Encontrar arqueólogo. Meu, tem evento encontrado, invoca espírito. Aperta ponto. Aperta ponto. Ponto vírgula aí. Apareceu esse espírito mesmo. É, tem coisa pra conversar com ele? Conversa com ele aí. Não, apertando R não tem. Então posso sair, Yes. Qual que é o nome da sua missão aí? Balenos arqueólogos. Então, então vem, ó. Tá marcado? Aí se tiver marcado, aperta T que vai sozinho. Aí você aperta o shift pra correr. Aí, tá vendo? Pediu pra conversar com esse cara aqui. Vai no Z. Every time I make a discovery. Para a panela, né? Só aperta. Aperta RS que ele quando der. Aí fala com a. Eda. Deu? Não, Rafael, esse menino aqui atrás. Não é aqui, ah, não, essa menina? Ah, não, é isso mesmo, aqui mesmo, pode ir. Confundi a coisa que eu já tinha feito. A mãe que vai começar as porradaria, karma. É bom, hein? Porra, basta raio. Ó, pegou tudo, agora investigar o atesão. O que fazendo aí? Wait. Pegou mais ou menos o macete? Are you awake? Uhum. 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 O meu tá objetivo. Aí é mesmo só a frente, vem com o ponto. Eu já não. Vocês
quiser pular a animação. Isso aqui. Aí recuperou uma parte que estava na cama. Tome cuidado, vai te atacar. Damos ao concluído? É o R, mano. Objetivo. Importou. Beleza. Ó, objetivo concluído. Aí conversa com a Ana aqui. Conversa com o Pablo. Pronto. Invoca o espírito aí, tem a missão pra entregar pra ele. Tem que conversar. Presente de inventário. Conversou, Rafael? Vou com o espírito, conversou com ele? Ah, derrotar o espírito de árvore jovem, é isso agora? Não, aí você invocou o espírito e conversou com ele? Ah, acho que sim, eu fui pulando, agora tá escrito derrotar espírito de árvore. Ah, tá vendo ali árvore do lado? Invoca o espírito, conta um trem verde, tá completo? Peraí, não, tá vendo? Então, mesmo invocando, ó. Tá vendo, pô? Não. Continua a mesma missão. Ah, tá. Olha lá, alvo de conclusão, espírito negro, tá vendo? Sempre que tiver isso aí, você vai apertar ponto vírgula. Aperta ponto vírgula. Aí você vai começar com ele, vai completar. E você vai aumentar espaço ao inventário. Isso. Tá, você... ah, continua. Por que sua missão não tá essa? Beleza, pera aí. Você não conversou com a mulher ali atrás, não, eu acho. Olha lá, através do... Eu tenho negócio aqui, ó. Eu tô só falando pra derrotar o espírito. É, eu. Não, aí o que que tem que fazer? Espírito árvore, jovem, e matar 7 desses e 10 lobos. Só vem cá, anda junto. Olha aqui, tem que estar com o objetivo da missão em cima, ó. Acho que é isso aqui. Aí você tá vendo lá no mapa que tem um trem amarelo e aqui no bicho, ó. Vem cá, Rafael. Amor, deixa eu ver. E tá o objetivo da missão no bicho? Ah, é porque você tem que dar o cacete, né? É. Mas tá fácil agora, depois o bicho morre não. Tem as árvores aqui também, ó. Tá matando aí até de completar. É, ó, completando. Mas matou o que pediu. Aí, vai lá na missão que tá postando no mapa. Aperta T que a gente vai todo mundo pra lá. T? É. T. É isso mesmo? Onde que meu olhar tá? É, tá que tem que seguir esse caminho aí. Meu Deus do céu, depois tem um monte de coisa pra configurar, né? Ó, eu já encontrei um aqui. Pera aí, não vai não. Vem cá, como é que tá te esperando? Deu sim, não tô aparecendo no mapa. É só de seguir o T. Olha esse personagem aqui, ó, pigótico. O quê? Olha esse personagem pigótico, tudo preto, velho. Cadê você, pô? Eu tô apertando T, mas não tá aparecendo caminho não, meu boneco tá só correndo. Não, velho, faz isso não. Eu tenho que estar o caminho. Você não marca a missão então. Ai, meu. Você vai marcar lá no céu do meio lá. É, não tinha completado aqui no fantasma. Não. Olha lá, o objetivo é agora que é. Aperta aqui. Já tá, né? Ah não, já tá. Aí ele tá, corre até que assim vai acabar, ó. Se liga, tem uma Viking Gótica aqui, já viu Viking Gótica? Aí, ó, nós tá aqui. Aperta o M também, mostra o mapa, viu, Fael? Onde nós tá, onde é a missão, conversa pelo aí. E vai estar a missão Uma Nova Oportunidade. Combo Shift S. Deixa eu ver esse combo aqui. Shift S. Shift mais S. Pegou, Rafael? Aham. Agora pede pra matar esses bichos aí da missão, ó. Tá vendo? Tá com o objetivo. Tá bom. Agora recuperar a pertence do cachaceiro de Abreche. Olha lá, ó. Tá mostrando a missão, tá vendo? Vai seguindo o caminho aí.
Vem com nós, pô. Apertar que esse bicho não vai. Não, completamos já. A tela tem que estar marcada, se não tiver marcado o caminho, não adianta. Eu não preciso ir sempre com T, não. Onde que tá indo? Entregou o chão, pô. Aonde que entrega essa porra? Vai, tira esse cara. Sempre fica marcado. Você tá com a missão de derrotar a Diabrex? Não, objetivo Hog Mills. Nossa, não tá fazendo as coisas, velho. Clica aí, que tá clicando coisa, clica aí. Não tá. Olha lá, tá marcando, olha lá, nessa tela. É só sei lá e conversar, tá vendo? Fica o caminho azul aí, tipo com a luz do mapa. Você tá conversando com o cara errado. Derrote Diabrex. É, agora vai ter que matar 3 de Diabrex. Aqui, esse é o que tá com missão azul aí, ó. Já acabou, já. Aí você vai lá entregar, pô. Tem que olhar os combos do meu personagem. Cadê o Rafael? Tá vendo. Conversa com ele. Eu tô conversando tudo que tem que conversar com os personagens. Objetivo Feina. Sei lá, sei lá, porra. Ficando mais forte o objetivo agora. Deixa eu ver. O que é? Ah, tá. Tem que conversar de novo com esse cara. Ficando mais forte. Falar com instrutores. Já fez? Já. The more skills you learn. Nome de um instrutor de habilidade a aprender. Pressione K. K. Viu aí, Fael? K? O bagulho foi com a tela aqui. Então, esses são todos os poderes que você vai ter, que você vai upar. Se você deixar o mouse em cima, mostra o que que faz e a tecla que é. Mostra o dano, o que o personagem faz. Você clicar nele até o boneco dar a apresentação aí. Na tela. Aí o que eu tenho que fazer aqui? Isso é pra você aprender a jogar também, tá? Aí tem uma, eu tenho uma habilidade aqui que vai estar com mais um, você clica nela. Mais um. É. Todos que tiver mais um, você clica pra evoluir. Parece mais, não. A barba pra eu colocar esse. É o comando. Pronto, eu já consegui aqui. Tem uma lá embaixo. Eu tive duas. Eu tive uma lá embaixo e outra. O que é o objetivo que tá aparecendo aí pra você? É a mesma coisa? Não, você já fez. Ó, aprender aqui. O meu não tá mostrando mais, né? Tô falando tecla isso aqui? Temo. Vai dar certo. Isso aí. O que foi, Fala? Ué, tô achando mais, né? Que mais, mano? Vou ter um maisinho? Vai, nas habilidades lá pra eu ver. Desce. Sobe. Teve nenhuma skill com mais? Eu não vi nada. Sobe. Acabou. Clica na primeira ali, uma vez.
Derek. Como assim, não tem Derek? Aí, ó. O patuto, olha lá, o mais aí, teu tamanho. O meu teve duas, que tava assim, clica de novo. Caralho. É que você tem os pontos, mano. Tem outro pra mim, não sei se você tem. É, acho que tem mais não. Deixa eu ver. Como é que o Ice concluiu? Você sai daí. Então deve ter outro que não concluiu não, pô. Mas não é possível, velho. Clica no meme então, Fá. Você tava clicando. Coloca tudo lá, os pontos. Nem lembro por que é, deixa eu ver. Enrola o trem tudo de uma vez, daí vai embaixo. Essa aí, olha lá. Bom, dá pra enxergar nada não, que mouse é esse? Clica. No meio aí, vai, clica. Vai, não. Não, clica aí não, clica nisso não. Ué, tô clicando ali. Tô clicando certinho, sai daí. Vai. Olha lá, já deu, ele tá pedindo, olha lá, olha que você vê, tem uma bola azul e outra setinha, tá apontando pra outro lugar. Esse é o objetivo completo, ó. A bola em volta do seu personagem, um círculo gigante, mais uma setinha, mostrando onde é que você tem que ir. Agora eu vou voltar de novo, tá vendo? Falar com Jared. Quem que é Jared? Olha lá, já tá mostrando o mapa, ó. Tá tudo, tem uma setinha, tem um caminho. Você ia sempre onde você tem que ir. Mas você vai lá, conversa com ele também. A gente ganhou um talismã. Porra. Ó, conversa com a mulher, aí. Como é que pula esse meu lugar todo pra pular, não? Ah, eu entendi. Tem uma história aqui, não dá pra pular, não. Segurando R aqui. Ah, sai. Droga. Fala uma história. Olhei os fantasmas. Alvo de conclusão, espírito negro. Se de invocar esse maldito, como é que invoca, né? Ponto de vista. Falar com Roy e Will. Pronto, pediu o quê? Derrotar diabres de aço que estão atacando. Aqui, tá pedindo pra me selecionar alguma dessas missões? O que que eu escolho? Olha o fantasma aí, né? Escolheu o fantasma. Desejo selecionar essas missões. Isso, agora faz os outros rápido. Recusar problema. I understand. Agora vai lá do lado. Ask. Tá repetindo. RRR. Ask. Pronto. Aperta o I, Rafael. Ui? Ui. Tá vendo? Tá escrito ali, ó. Armadura Brinor, que você ganhou. A armadura e você equipa isso aí, que é uma arma. Equipa aquela arma ali. É, não, não. Aqui tá mais, ó. Você tem que equipar sempre a melhor. A outra é melhor. Deixa lá pra você ver. Ó. Qual? Não, deixa na arma lá. Ó, a que você tá é 1-1 de PA. PA é o poder de ataque. Essa que você vai... 2-2. Cadê? Como é que desequipa? Não, só você clicar o botão direito dela. É. Tá vendo esse item aí de inventário ali do lado do espada? Com trem azul, com a setinha azul? Que? É espaço de inventário. Vai liberar esses trem que tá com cadeado aí. É muito bom isso, porque lá pra frente você fica cheio de item. Clica nele pra você ver. Vai liberar um espaço lá embaixo, ó. Clica. Aí, ó, liberou. Isso é muito bom. Quanto maior tiver isso aí, melhor.
Então, ó, equipar a roupa, muda a roupa do personagem, não sei se você viu. Ah, deixa eu ver. A roupa dele vai trocando de forma que você equipa esses itens. Ah, tá. Beleza, agora vamos lá matar os bichos. Vou esperar vocês lá. Lá pra frente esse bicho é difícil, né? Agora ele deve estar achando fácil, tá matando tudo no hit. É fácil, né? Aqui, ó. Esses aqui, ó. Tá com o nome azul, opção da missão. É, você mata só os bichos que tem objetivo de missão. É pra matar ele. Ó, esse já começou a tancar um tiquinho, ó. Já não morre igual os outros. Ah, já acabou já. Aí quando acabar, só você vai lá, o jogo tá apontando pra você aqui, que é. A Georgia já tá veaca já. Ah, tá vendo a minha habilidade? Ó, parabéns, subiu de nível. Aprendeu mais uma habilidade, ó. Ah. Aí ensina os comandos. Caso você tenha dúvida das habilidades, é, você pode apertar o K. E lá vai ter todas as habilidades que você tem e vai aprender ainda. Encontrar saudade que sobreviveu. Amor, esse aqui é do nosso clã, olha, não é? Essa cidade, olha, tá com a bandeira do clã dos caras. Aí tem um Discord ali que nós entrou, tá? Os caras é mó gente boa. Pergunta aí, Jorge, pra você ver. Eles ajudam com tudo. The armor, the armor, the armor. Aqui tem que fazer alguma coisa aqui? Conserto, extrair, loja. Eu tô nessa missão aqui, ó. Meu tem escrito encontrar soldados sobre o ataque do Mero. Peraí, que eu já tô na... Retornar, junte e encontrar... É, Fênia, né? Hã? É encontrar a Fênia, não é? Não, meu encontrar soldado sobreviveu ao ataque de nariz vermelho. E tá marcando esse cara aqui. Eu não sei onde é que parou, eu tô aqui junto com você. Mas não para aqui, um tal de Ferreiro Miguel. Aqui. É só aperta o R. Você apertou o R e já acabou de conversar? Já, só que tá aparecendo loja, conserto. Pedir mais informações ao soldado, encontrar o ferreiro e abrir o baú encontrado no local. Isso. Aí você vai pegar o, apertar o Ctrl e apertar na setinha, mano, que ele vê pra seguir a missão, o baú vai estar tá aí ao lado. Olha é, aqui. Mas eu nem preciso, aqui eu já mostro aí no jogo, já fica com a setinha em cima dele. Viu? Baú do Miguel. Aí do lado? Aham. Aí aperta a frente, aí vai te passar pra um outro lugar lá. Aqui dele. A tela dele, né? Apertou R? Apertei. Cadê o seu caminho? Você me mostra? Mostra. Aqui é com o botão direito. Não, não precisa clicar. É. Aí, calma, calma. É, tem um lugar certo que você clica só, viu? Não. Vai ver, vai lá nesse outro. Isso. Vai cair, vai lá. Tá bom, agora vem. Volta aí. Vai ficar aqui de novo. O Bia tá desmarcando, não sei o que que tá acontecendo. Pera, aperta aí. Quer juntar onde está o baú? É esse baú. Vai lá, agora. Você não entendeu. Já mostrou, ó, certinho, ó. Já tem tudo. Ó. É T pra seguir? É, mas você pode ir andando. Quando tá perto assim, tem que apertar T. Vamos voltar na cidade. Já é só conseguir a setinha.
conversa. Sai, sai. Ó, oh, tá vendo? Tem a setinha. É sempre seguir certinho. Já vai, você já segue certinho. Tem balança não. Tem uma família. Aí vai pedir pra matar 20 goblins agora. E vai aparecendo habilidade nova. Cada habilidade tem um comando. E tem habilidade que você aprende, Fael, que não tem comando. Aí você vai ter que clicar no 1, 2, 3. Você vai ter que ir lá aprender aqui e colocar aí embaixo, tá? Olha lá, o corte de maestria lá. Segura clique esquerdo e tipo durante a corrida e não sei o que lá. Eu já tá fazendo, amor, pode fazer. Fazida é o vermelho, né? É. Vamos ver concluir, já tô aqui viado. É só isso, seguir, né? Chefe, né? Aí quando você for andando assim, for longe, aperta cá, dá uma olhada nas habilidades. Esquerda. Aí você vai lendo e decorando os comandos. Escolhe a segunda opção aí. O que é esse aqui? Aqui ó, amor, vou escolher essa aqui agora, tá? Tchau. Olha a primeira aí, ó. Não há negócio na frente da comida. Pegou aí, não há negócio na frente da comida. Janela de Manu? Não sei se também tá aí. Não, não, meu, tá outro. Ah, tá abrindo janela. De manufatura, né? Isso. É o que acontece? Pera, pera. Aperta o L. Mano, ganhou um item. Ó, ganhou um item aqui, ó. Tá vendo ali o amuleto? Eu ganhei uma arma. É minha arma. Minha arma. A espada aí, ó. É melhor, tá vendo? O dano aí dela aí, ó. Uhum. Aí vai mudar sua espada aí. Ah, foi que. Equipou? Uhum. Shush, you need to lower the voice. Abrir manela de com botão L, entregar carne macia. Como cozida para o nariz pequeno. Carne o que falou? Vai tá pedindo pra me continuar nesse cara aqui, eu já falei. Não, é, mas eu tenho que lá, ó, tem que ler lá na missão. Apertar o botão L. Aí você vai clicar ali no peixe, ó. Desidratação? Não, não é que não. Aquecimento no fogo. Aquecimento? Meu, tá pedindo pra entregar carne macia. Então, aperta o L, vai no foguinho ali que é aquecimento. Carne de lobo. Aquecimento? É. Carne de lobo, aí eu aperto aqui esse botão direito. É, você escolhe a carne, coloca lá e inicia. Você vai fazer a carne pra entregar pra ele. Aí, deu conta. Onde está a carne de lobo? Hã? Puxa, eu entreguei, esse da puta tá pedindo mais carne? Apertei, não, é chegar e deixar pelo homem manto. Eu pedi pra vir aqui, meu. O meu tá, deixa eu ver. Carne macia de louco. É só conversar com ele, não tem segredo não. Oxi, de novo, essa porra.
Aperta L. Carne macia. Iniciar, mano. Missão concluída. Pera ele aqui. Aí, fala. Você entrega, você não tinha feito nada, é que você andou. Não deixou o cara cozinhar. Pronto, agora vem. O que tá pedindo? Investigar. Aqui, ó, sobe aqui e investiga aqui. Concluiu. Onde tá a experiência, hein? Entregar as pistas sobre o nariz, velho. Ah. Aí, Rafael. Bota pra seguir aí. Aperta T e depois X. Você tá vendo ali em cima que tem um número, uma barra vermelha, um azul? Deixa eu ver. Não sei se a sua é azul. Mas tem duas barras lá em cima. Você viu? Não, não vi ainda não. Pera lá aí. No canto superior esquerdo. Eu estou repetindo. Então, você vai chamar o nariz vermelho. Você viu essa barra, Rafael? Peraí que eu tô no bagulho da missão aqui. Clique com to gigantic proportions when enraged. Right. Go using the information you can see here, Trace. I take what? You think I'm pera aí. Meu tá clique com o botão direito no elixir. Vestioso do inventário. Ó, ganhei mais inventário, né? Elixir, tontura do Dr. Legal. E aí, Rafael? Que é isso? Esse eu não consegui não, esse clique com... Aperta o I, vai ter uma poção verde aí pra você usar o elixir. Ah. Hold on, don't touch it! Beleza. Pronto, já pediu pra sair daqui, espera aí, Lama. Eu acho que é... Observe. Rafael, você tá vendo o lado esquerdo ali? O trem vermelho? Ah. Tem um número ali, qual que é o número? Trem vermelho lá em cima, que é a barra? É. 366. Não, que lá é só a vida. É de baixo, é a sua mana, que você usa pra gastar habilidade. E do lado, você tá vendo que tem um número maior? Num quadrado? Não. Qual é o número que tá ali? No quadrado, não, no tipo no triângulo. É. Ah, é. 67. Tem um 12 embaixo, 67.576. Eu tô no 13. Isso é o nível do seu personagem. Quanto maior, mais forte. E você ganha isso matando bicho e fazendo essas missões. Aí tá vendo de baixo que tem uma porcentagem? Tô. 67, meu. Então, quando chegar a 100%, aí você vai pro nível 13. Certo? Certo. Cadê ele? Eu não tô vendo. Rafael? Ah. Cadê você? Vem cá, help. Uai, eu tô aqui numa missão aqui. Viu? Não, a missão é aqui. Ah, não, é aqui, ó. Acho que ele conversou aqui. Não, conversei, tá pedindo aqui pra falar. Ah, já fez, não. Então, mas não vai sozinho não, porque quando vai aparecer bicho... Completei aqui, já completou, assim. Ó, tem um cara fazendo aí também, ó. Tá vendo? Isso, tá vendo esse cara do seu lado, verde? Ele é... Ele é jogador de verdade também. Tem uma... Ele é pra colocar aqui o nariz vermelho? Eu vou pôr. Eu pus nariz vermelho. É. Eu tava escondido ali. Oxe, pareceu um bicho aqui, velho. Tá. Também. Tem que matar ele. A vida dele é aquela vida em cima, ele não se conta muito aqui, não. Essa área vermelha que vai atacar. Ó, sai da área. Sai da área vermelha.
Agora já ficou. Tomou dano. Tá usando esse poder, hein? Sai, mano, lá pra frente você toma umas porradas dessas do chefão. Ó, mano, o cara do tiro dele saiu. Olha o arqueiro aqui, fala pra você ver que massa. Olha o arqueiro, mano. Rafael chegou ajudando o cara. Só deixa ele matar aí, pode entregar a missão. É o que ele tá fazendo também. Apologies, acabou já. É o cara que invocou, que tá fazendo a missão também. Mas você já pegou a mãe, você já esquivou ali da área, já. Tá ótimo isso aí. Procura NPC inicial com um clique direito. Onde você já tá nessa já? Ué, o que pra mim tá aparecendo agora? Não, o meu é outro. O meu é procurar Momo, o vigiante da vida, mas já desceu aqui. Ué. Procura NPC inicial, não tá aparecendo pra mim o caminho. Tem como não tá aparecendo, não. Caminho, vai. Olha lá, clica com o da direita ali, ó. Tá vendo? Tem que ler aquilo ali, mano, ó. Do lado ali a missão. Você não aceitou a missão. Você conversa, tem que aceitar. Não, aí você tá. Não, cara. Cadê? Aí o NPC aí, só a frente com o trem amarelo. Tá vendo? Tem um trem, uma bandeira? Conversa com o cara aí. Oxi. Por que que não tá aí, né? É esse aqui, né? Não. Amor, pera aí, que ele tá. Ó, tá... conversa com a mulher aí, velho, no meio, você tá conversando com os outros. É painho nele essa desgrama, olha lá. Aí, ó. Não. Ei, que porra. Tem como selecionar a painel, não tá indo em outro. Mano, aperta, aperta, clica o botão direito ali no negócio da missão. É, clica o botão direito aí. Vai. Aí, que porra. Ele não tá conseguindo conversar, né? Ele não tá conseguindo conversar, não. Vou lá ajudar ele. O que que ele tá fazendo? Caindo esse moleque, esse fiote do cão. Mano, aqui, cê, é só a tela, ó. Deixa nela. Stifle your plea. Parece o nome. Não, pior que tá nela. Você clicou com o botão direito ali? Não tem, parece que não clicou, ele não aceitou a missão. É, clica no botão direito aí. Coloca automático. Automático. Caminho. Clica caminho. Fecha. R? Ué, mas caiu. Ei, vai no fiote do cão. Ai, de perto desse moleque. Vai pra mulher aí, ó. Ele tá conseguindo. Ei, tá abrindo um capiroto. Vai, mexe, né? Mano. Mexe o personagem, sei lá. Tô mexendo esse cão, ó. Vê o que ele tá falando. O menorzinho. Eu tenho muitos contatos, me leva como trabalhar. Aperta aqui! Agora é. Ele não tá clicando, né? Procurar por Momo. Aí, essa aqui. Ah, não. É ela mesmo? Não, é outra. O modelo não tá ficando, por quê? É, eu acho que você tá. Olha lá, eu botei automático ainda essa porra. Ah, agora foi, né? Isso aqui, né? É, mas o Momo não tem que ficar clicando, já acaba a missão, já mostra. Vem com X. Esse caminho. Você tem que entregar a missão e pegar de novo. Mostrei lá embaixo, ó. Oh? Acho que é isso aqui. Anyway. Sei lá. This says that Red Nose has been defeated.
fogo do martelo é preto. Segurando R pra pular no pulo, isso cara. Apareceu uma praia aqui com a água pra mim. Vocês entrou nisso? É só apresentação, pode cortar. Ah, tô segurando R, não tá cortando não. F que corta não, né? Depende, então o que tá na tela aí. É a praia aqui, mostrando a praia, umas caras. Cortou agora. Objetivo Hans. Olha lá agora, acho que tá marcando direto. Né? Eu botei no automático. Acho que agora tá indo. Sabuta, I would like you to assist. Oxi. Falar com ela. Deita o trem da lagada aqui, eu fiquei, eu fico baixo. Calm now. Meiko, tell me. I leave, but I'll. Right, why was I talking? Um trem que eu não tô conseguindo fazer esse poder aqui, ó. Abaixo, tá clique esquerdo. Abaixo, clique esquerdo. Pra... Mais clique direita. Olha a mulher falando. Ah, eu tenho que apertar os dois juntos. Procurar por ferrão subdesenvolvido. Você já fez essa missão aqui? Qual? A gente tá qual? Tá todos juntos? Procurar não, por antes. Pode ir, você tem que matar um bicho assim. Quem vem? Eu? Oh. Três bichos ou quatro, sei lá. É pouco. Vou matar aqui. Objetivo. Eu fiz um parkour ali brabo. Uau, essa que você parou? Não, você tem que conversar com a mulher aqui. Você matou o bicho ali, pô. Uhum. Tá pronto. Not. Não. Please. Ah, shut up. Conversando. You cats. I'm going to give you. Should we head back home now? Isso não é história aqui, que não pula não. Tem deve estar não. I... It's right over there. Pera aí, ele tá dando história. Que... Você já tá na igreja? Você andou não na igreja? Não, onde é que eu tava? Não, deve que a gente já tem os personagens. Tem como cortar? Não, aperta S, R. Tem, agora. E não, mas já fez aí. Quem tá lagando, pô, vou baixar um gráfico aqui. Lagando? Aham. Abre a opção depois. Quer mexer agora? Vai, mais opção aí. É um jeito que fica com FPS, mas vai, desempenho. Coloca baixo aí, ou muito baixa no segundo. Aqui? Ah, é. E cara. Deixa eu ver, 10 mais. Vê se tem alguma coisa pra tirar 10. Travou.
queimar. Vai queimar. Agora já era, bugou o PC todo. Tem que configurar essa placa também. Instalou o driver dela? Uhum. Mas tem um tanto de configuração lá. Tem que tirar. É o seu AMD? É. Depois eu te ensino a mexer. Tem um tanto de bagulho, opção pra você ligar, pra você desligar, pra você ativar. Sabe? O dele é simples de mexer. Desce. Deu não, tô carregando. Acho que agora vai voltar o FPS subindo ali. Se me explodir, tá bom. Mas é aqui, mano, essa casa aqui? Eu te chamar pro PVP, mano. Eu não tô sabendo nada aqui, jogo. I promise you. Ih, que desgrama. Mulher, ele é travou mesmo, acho que tem. This, you should let's be open. Wait, next. No one break it. He's about to go ahead and take the path. Mas, yes. Boy, vou esperar o Rafael. O PC dele travou. Travou mesmo? Tá que carrega aqui, mano. Sai do lugar. Olha que você mexeu só em uma configuração. Abre o AMD aí. É, acho que é em jogos, né? Tem desempenho. É, tem jogos, tem desempenho, tem tudo quanto é track. Pera aí. Placa gráfica. Desce. Aqui, ó. Primeiro desativa esse anti... Não, já tá. Aí esse Radeon Bush aí. Desativar? É. Imagem shape, desativar. Isso aí ajuda no gráfico, algumas coisas não pesa muito não. Oh, parece que até voltou. Aí ó, é, voltou. Tá 17 FPS. Vai Nossa lá. Nossa senhora. Aí ficou ruim, ficou pior que antes. Ficou? Esse antes o gráfico. Hã? Gráfico muito ruim. O gráfico muito ruim, o FPS tá 40, tá 60 pelo menos. Porra, é. Tá com alguma configuração aqui da AMD? Vai lá. No 3D AMD. Qual que tava? É, de cima, sobe. Cadê um Bush? Né? Deixa ali no ponto, lê que é lá. Qual? Acho que é. É, esse aqui tava. Agora vê lá quando tá no jogo. 51, 49. Ah, vai nas opções do jogo. Tira o trem lá da AMD, já que não mudou. Tira esse aqui. É, desce. Puxa, esse trem aqui. É, pode isso. Mudou, desce. É, se quiser tirar esses outros aí também, mano. E agora, dá quanto? Tô entendendo, a FPS tá mais baixo que com gráfico alto. Olha lá, 53. Cadê a cidade? Tá. Vai lá no... Ah, então põe muito baixo ali, ué. Vai aqui, no nível anti-aliasing. O seu. É o quê? Nível anti-aliasing. Agora tá X2 ali, fô. Liga aí. É, pode deixar. Pode deixar da 2x. Desce. É, deixa eu ver se qualidade, textura, desempenho. Nível máximo de mosaico. X8 ali. Coloca desativar. É... Esse último. Deixa eu ver esse aí. Coloca aí. É, sim mesmo. Tá bom. Agora vai lá fazer as missões.
Treat the villagers as you would like them to treat them. É uma opção que melhora a FPS com morro no jogo, só que piora o gráfico um tiquinho. Que é... Você também tá streamando, velho. Mas mesmo assim, abaixou o gráfico, a FPS com pior. Deve ter sido algum treino MD ali, né? Bom, se fishing é o que você está procurando, try as beaches costeiras ou as islas. Encontrar isso. Eu tenho que deixar automático essa porra. Good game. On your way. Meu Deus, Jorge, já não tem que clicar hora nenhuma nisso aí. Vai clicar, clica. Aí já fica automático, né? Isso. Sim, tá lagando, que isso? Ó. Corda. Quer ver? Vai no gráfico. Deixa eu mexer no negócio. Vai no gráfico. Tira mais um lá do outro. Se não tiver, eu vou usar um negócio ali que vai melhorar tudo. Só que vai ficar... Coloca mas muito vai ficar baixo. Feio demais, doido. Vai, clica. Já tá horroroso. Nossa, vai travar de novo. É melhor ter deixado no alto. No médio ali mesmo. Tá com 60, agora tá pior e feio. Roblox. Esse aqui é o negócio da MD, mas eu tirou e voltou, ficou meio coisa. Anyway, não, mas depois que nós desativamos um treino MD, o FPS saiu dos 60. Tá menos. Mano, é porque dependendo da região que você tá, tô te esperando aqui na porta da caverna. Agora aqui, ó, ali no jogo vai ter uma opção, quer ver? É, configuração, tela, desempenho. É que você coloca otimizar. Deixa eu ver. Voltou, Fá? Ah, voltou nada. Nossa, ele vai mexer no PC, tá explodindo. Vai lá no MD. A única coisa que pode ser aquilo é o... É, deixa eu ver, sobe. Desce. Passou direto. É... Sobe. Esse radar é um bot que tava ligado aí. Só o único que pode ver. Mas deixa lá pra você ver, lê. Era ele e esse aqui. Não, o outro não é não. É, era isso aí. Se quiser ligar, tá falando que aumenta o desempenho e vai até pouca qualidade. Liga ele então. Agora é 3 anos isso aí. Mas no outro ali, tá vendo? É otimizar? Ali do lado de qualidade. Então, é. Aí tem aqueles negócios que igual tem no Warzone aqui. Se você clica em... O que é pesado pra porra então, hein? Você clica ali no... Vai clicar otimizar. Aí eu tenho otimização e tem um MD Super Resolution. Tem dois que melhora FPS. Se quiser colocar, mano, no seu. Ele tá lagando assim, não, tá? Vai lá, amor, tem os espaços no inventário pra você abrir. Oi? Qual é que é pra botar que você falou? Deixa eu ver essa tela. Então. Coloca nesse aí de baixo. Olha.
que é mod, não. Mó, acho que isso aí vai dar merda. Eu falei errado. Esse é o Super Resolution, é a otimização. Modo de alta qualidade remasterizado. Mó, fodeu, viado. Agora é fast, não fast? Vai ficar full HD. Oh, isso pode afetar no desempenho do jogo. Deixa eu ver agora como é que tá o jogo. Oxe, mas ficou, foi bem horrível de feio. Foi? No... Oxe, tá igual Minecraft, velho. Então tira. Olha o FPS, quanto tá? 50. 50? Aham. É, desempenho. Então coloca otimização. E aí? Mano, o jogo tá horrível, velho. Então tira. Que isso, que viagem é essa? Aí vai lá em qualidade gráfica. Ainda tá ruim. Ah não, tá. Coloca muito baixo aí, ó. Foi pro remasterizado. Por isso tava baixo. Aí depois olha nessa. Ah não, mano. Que mexida. Mexe nisso agora, não. Depois você mexe nisso. Depois eu vejo um videozinho melhor. Não, mas é isso aí mesmo. Não, meu, faz um MD lá que não tem de configuração. Ah não, que o meu MD tá certo já. Você desativou tudo? Não, eu dei jeito mesmo. Eu tenho a placa fodona, não tava tudo desativado. É assim mesmo. Tá, fazer essas missões, velho. Deixa eu ver então, onde é que parou? Eu parei aqui na porta. Tu tá aqui, mano? Pera, Rafael. Vem cá, pô. Parando na missão. É, acho que algum trem da MD que ajudava. Porque não tem condição de abaixar o gráfico e o FPS ficar mais baixo, né? Dependendo da área que você tiver também. Ah. Bexiga, casa lá. Bexiga o suor, caso desse cara na mesa. É nada que eu vi. Well, this is a... Bem. Objetivo. Aí, meu parque. Procurar pela porta do ossuário. Tá zoando? Eu não vou. Vai ter isso mais não. Richie? Não. What? What? Well, you're not. Ó, oh, Rafael, vai ter que fazer. E é difícil, né? É. É difícil pra caramba. Makes you wonder if she truly is the greater. É, mas tá ok. Só lá pro level 5. Oh, no, hello. The script is caught. Leia no diário. Parece, mano? Uhum. Entendeu? Perfeito. Cadê o diário? Onde é que é? The script is kind of old, but I think I can read it. Us with the wait. Well, I just. Perguntar sobre o sonho. And now, this guy, all this for our Grusha. Eu contei, pô. Então vamos aqui encontrar patrulheiro. Na floresta. É, então vamos. Esse já tá lá, mano. Sem vergonha. Vai ter esperando ele, é pessoal. Falar com trachos. Aprendeu algum skill novo desde que começou? Eu não sei.
Não, tipo assim, uma nova, que você não começou e aprendeu. Você está onde que eu tô? Porque eu tô pedindo pra selecionar a missão. What are you ladies doing here in the perilous goblins forest? Uma nova. Tem que chamar o espírito negro ali, se quer ver. What are you ladies? Vamos nessa primeira aí, ó. Posso resolver? É. I spent a day finding out what the goblins are up to. Well, you'll have to finish the job. Destruir torre de vigia. Pra Jorge, chama o espírito aí que tá pedindo. O meu tá pedindo pra chamar o espírito. Chama. Faz com ele. Peguei um item de inventário aí, ó. Pra liberar inventário. Pronto, aí nós tá vendo as torres azul aqui? Objetivo da missão? É só dar porrada nela. Quebra ela. Acabou, agora tem uns goblins. Vou matar um tipo de goblin aí. Olha lá, tem mais ali. Destruir caldeirão de goblin, onde tem? Aí tá faltando um. Ah, já acabou. Agora é o objetivo da missão, já acabou, tá? Seguir o grupo de goblins. Opa. Aqui, ó. Goblins are more vicious. Derrotar goblins bloqueando a entrada. Skill que não tô conseguindo usar, tá pedindo apertar o S e os dois juntos, só que tem hora que falha. O senhor tem skill assim de apertar dois botões juntos? Meu preço é um combo gigante aqui agora, velho. Meu Deus, dá o tamanho desse combo, tem como acertar isso, mano. Great deck. Não, mas é separado. É, separado. Porrada de terra. Esqueça. Ah, tem que ver. Depois sabe seu personagem também. Tem uns combos que a galera ensina a usar. Tá vendo que tem um combo, depois tem uma setinha pra frente? O mais é tudo junto. Tem um aqui. Ele tá passando um bicho. Tá boa. Ai, ai, tem os caras me batendo aqui. Aí tem uma vida em cima. Eu não sei se no seu tá aparecendo, Fael. Tem uma vida em cima do personagem aí, tá vendo? E aquela lá em cima que eu te falei. É, verde e amarelo. É, o seu não tem mana, então essa amarela aí, seu personagem cansa de usar isso aqui. Ó, procurar o livro do Caldeirão Goblin. Pegaram?
É o quê? Pegar a missão, procura, é, sopa de letria. Ah, é, tá no caldeirão aqui. Ah, já comprei, já dei. Primeiro aqui. O que tá achando o personagem? Hã? Perguntei. O que você tá achando do personagem? Tô gostando. É uma massa que eu fiz dele. Sim, e depois eu aprendi uma lá que é esse personagem é rapidão. Você tá. Não, ele é muito lindo. Peraí, tem alguém pra trás. Nossa senhora. Que tanto de missão. Tim, your grandfather would have. I'm not sure if we go. Do you need potatoes for cooking? Ah, culinária simples. Ixi. No menu, ó. Tá vendo? Culinária simples ali, foi pedindo pra apertar o L e adicionar três ingredientes e cozinhar. Aí você vai apertar o L e caçar culinária simples. Aí, ó. Aí você vai colocar os três ingredientes aí e colocar pra cozinhar. Que você apertou lá, né? Have you met my husband? He's the best cook in Velia. Abriu o ventralho e come a sopa de frango. Ele pediu pra abrir e comer. Mesmo. Oi? O que é pra colocar? O meu tem 4 frango desfiado. O meu só tinha 3. Ah, só. Então o que não faz parte não. It's connected with Velia, so you can link the node anytime. Oh, I revenge! I find a goblin's hole. Abre inventário e corta. Invest in production node and send workers if you need cotton. Vê? Qual que você vai escolher? Vamos escolher sempre aquela link que a gente já fez uma vez, tá vendo? Calma. Eu vou escolher a primeira aqui, ó. Último presente do chefe velho. Pronto. Oh, pera aí, uma estrela aqui. Já pegou lá tudo, ó? Que merda. O que eu vou fazer? Pegar e procurar sangue. Aqui, ó, esses bichos aqui, ó. Procurar flor silvestre. Ó, deu um arco flechado aí, pô. Sem querer. Massa. Personagem tem um arco. Apertei pra dar o turbozinho assim, apertou. Vocês pegaram aqui? Minha merda. Aprendi uma habilidade. Clique esquerdo mais direito. Esquerdo ou direito.
Sei lá que porra é essa. Não, você se chamou? Chamou. Não tinha pegado, não. Não, a gente já tava aqui, ó. Tem outros personagens aqui. Nossa, também escondi esse. Dá, Rafael. Puxa, tô aqui mais pra não conseguir. Tomei um couro aqui. Esse maldito desse NPC não marca pra mim. Não. I'm speed. We must. I'll remain sim, here senhor. And keep an eye out. All grizzled. Hold! Move and I'll shoot! We're here. And yet, huh? What? Essa aqui você lembra que eu buguei, amor? Ah, é verdade. Dando um bug do cão. Queimou o negócio, cara? Hein? Queimou o poço aí? Poço? Incendiaram a tenda sem ser visto. Agora que chegou aqui pra mim. Eu buguei, eu acho, de novo. Oh. I was sick. Completa aí. Pera aí. Vou matar os bichos aqui. Onde é que você está? Atenção. Tô subindo a escada aqui. Tem como subir essa escada mais rápido, não? Verde. Você subiu uma escada? Hã? Não, tô tentando fazer aqui, peraí. Nervoso desses caras do meu cara subindo. Tô lutando, vai fazer missão, velho. Ué, o que que eu tô fazendo aqui em cima? Você não pegou a missão, você bugou. Pera aí, fala. Você pulou? Tô jogando um. Porque você bugou, você foi a primeira a fazer e não clicou. Você depois tinha que ter deportado e clicado aqui. Agora bugou igual o meu. Ah, já bugou o jogo dela. Peraí, que eu
você ficou batendo os bichos. Era só você ter seguido a missão. Não, ela vai subir essa escada nessa lerdeza. Como é que sobe? Pera aí, Fael, que já bugou. Já eu subi aqui, vou esperar. Você não apertou lá pra fazer o trem, não? Não, mas tava lá lutando com os bichos. Não, eu tenho que vir aqui, olha lá. Então, mas você tinha apertado, aí depois tinha que clicar no poço. Aí você tava lá, como é que você subiu essa escada e ficou batendo os bichos? Ué, porque eu me vi lá, acho que era vocês. Aí eu bati. É, porque você tem que fazer essa missão pra você ir lá, né? Eu entrei aqui no poço, tá deitei, não tinha nada pra me apertar antes de eu subir lá. Só tinha isso aqui desde o início. Cadê aquela missão? Eu cliquei, tá dando aqui. Se der elétrico, pega de novo. Olha lá fazer. O Dessa, você tem que fazer a missão, você não pode largar e tipo assim, seguir os outros personagens não. Onde você foi aqui, Fael, depois pra achar essa escada? Pai, eu fui do lado de um cara e tem uma escada. Eu subi, agora tem duas mulheres aqui, mas não comecei a missão não. Como é que faz? Tem que ir dentro do poço agora? Não, vai no onde é que tá pedindo, na seta lá, ó, tá vendo? Pronto, a seta te leva, não tem segredo. Pronto. Só que se você passa direto esse trem... Porque na porra do gráfico que eu tô entrando. Eu não meto... Deu conta? Mexeu no gráfico aí? Eu cliquei o negócio aqui, mas tu sabe, vai te eu vi dois mulheres aqui, você tá passou já. Ué, por que eu peguei aqui? Eu não sei onde é que você parou, cara. Subiu uma escada do lado de um aí, soldado. Aí, ó, até achei. Não, vou parar. Perto dos mulheres. Esses caras falando no chat, tudo espanhol. Yeah. É, tem um... Missão novinha mesmo. Os caras falando, né? Tem como falar, eu acho que os caras... Como é que tá onde? Se não ficar de sobe na vagaria, as coisas estranhas. Você vê, eu lutei com a qualidade média que fica melhor e o FPS não vem aqui. Que estranho essa turma. Sério? Aham, tava naqui abaixo, né? Fala com o seu amor pra ver, deixa eu fazer o teste aqui do Jorge. Tava naqui a 50 lá, eu pus na média, voltou pra 60. Aqui ó, o dela. Só que eu tive um bagulho lá na MD, um tal de anti-lag, reduz lag. Não, o é horrível. O dela tá 71. 68, 74, né? Mas vamos ver, meu mano. Tá limitado, eu não sei onde que deslimita. Tá no 60 ali, cravado. Não sei porquê. Esse trem que você ativou é ruim, hein? E o dela também travou. O meu tá cravado no 60, não sei porquê. Se é no jogo ou se é na placa que tá... Já fez essa missão aqui? Que é isso aqui? Habilidade aprendível. Como é que eu faço isso? Aperta K. O que vai liberando as skills aí, velho, não é nem sabe. Tem que ver depois. Eu tô sabendo. Quantos de FPS é? Agora? Você tirou? Ué, a missão sumiu pra mim nessas mulheres aqui, velho. Sabe por quê? Ô, velho, o trem tá com gráfico. O trem tá rodando mais FPS no médio mesmo, Rafa. O meu tá assim, eu botei no médio e o FPS subiu. Sei por que não, essa porra.
Um jogo bugado. Aperta K. Ah, tá. Fala com esse cara. Que viagem, velho. Bem que um dia eu vi um vídeo de um cara falando, só que era sobre o Warzone, falando que você acha que deixar tudo no baixo vai melhorar e às vezes tem opção que é melhor deixar no médio. Ah, no Warzone não. Warzone eu tô jogando com tudo ligado, no médio, sombra e tudo, e tá 140 FPS. No Warzone deu diferença. Mas capaz que esse jogo aqui com outra placa nem rodar aí, essa porra. No que joguinho lá é pesado, filho, dependendo do barulho. Que é lá do hack, eu achei massa. Bom? Aqui é do hacker lá de bagulho lá. Ah, Watch Dogs. Pera aí, você tava aqui? Cadê o servo? Tô aqui na frente. Na próxima, depois de amanhã. Ah, mentira, viado. Fudeu, viado. Comecei numa missão de derrotar um cavalo. Ah não, só tem que esperar, viado. Porra, fudeu, viado. Ixi, eu vou morrer com esse cara. Ó, tô te vendo. Ainda matar. Bicho. Ah, morri. Não, morri. Eu tô pé. Ai, saudade. Esse bicho é bom, né? Vai de vermelho. Deixa eu ver, morri. Vou pôr aqui no corpo. Quase morreu. Morreu, matando. Opa. Eu já tenho que matar de novo, porque se eu já for fazer a missão. A cada vez tem que matar esse, não puxar os três juntos a missão? É, tem que puxar junto esse trem. Acho que nem matou ele da primeira, ele só foi e voltou mais forte. É isso aí mesmo. Como é que é isso? Esse é o primeiro difícil, cara. Bora, toma dano, tá? Matei a gente. Ufa, quarto de vaca. Não deu pra nós também. Suba falar com o Bailey, é isso? É uma Bartalho, meu. Hã? Meu, é com a mulher. É uma Bartalho. Libertar a morte é fácil na torre do castelo. Tá zoada a mulher. O mesmo tem isso não. Subir e falar com o Baby. Tá vendo isso? Nossa, você não fez isso. Você tá lá no. Ué, tô tá vendo não, velho. Vocês têm que. Ah, eu tô esperando vocês e acabou o que vocês estão fazendo. Tá? Amor, essa é a primeira parte da missão. Você tava na minha frente na hora que eu tava. Não, tava esperando vocês. Então, tava esperando. Aí eu fui seguindo vocês, vocês saibam fazendo as missões tudo. Não, agora vai ter que ver, porque talvez esse chefão não tá funcionando. Vai não, velho. Agora eu vou ter que matar ele de novo. Vai ter que matar o cara aí de novo? Uai, é por isso que eu tô falando, só tem que fazer os treinos juntos, porque senão começa. Pera, deixa eu ver se eu lembro como é que desce aqui comigo, desce aí, mata esse. Achei. E agora? Ele nem tá marcando, mano.
Parece que os caras. Não recuperar a vida, não, né? Cara, que tá atrás. What? No! Oh, brilliant! Agora você vai descer nessa casinha. Posso descer aí? Não, pera. Aí. É impossível saber esse combo. Aperta direito, essa, aperta direito. Rafael, é só quando tem setinha que você faz outro. Por exemplo, se tiver eu W sei. Mais F, aí depois esse é junto. Olha o meu, W mais botão direito, mais S, mais direito, for you who shall break the chains of vengeance. Não tem isso não, tem as separações do combo. Não é tudo assim não, tem como ser isso tudo, né? Ó, o seu é W, botão direito, depois esquerdo, depois o quê? Shift esquerdo, depois Shift F. Esse é o combo. Ah, né, meu? Sai clicando em tudo, metendo o cacete. Ah, é. Esse jogo, é, os caras lutam contra você, jogador de verdade. Tem, eu, tem como eu lutar contra você e tal. Se ficar clicando de verdade, você vai tomar só uma surra. Uau! Happy now? Você ficar clicando qualquer coisa. É bom então, né? Headshot. Batal, você igual matava no Brawlhalla. É, matava. No mobile, você no PC tomava uma coisa. Pô, mano. Deixei você brincar uma, depois você... Tomou uma sola. Quando eu falei que ia parar de brincar. Ups, você agora tá cravadinho no 60 FPS. No baixo tava... Puxa, de novo. Vai, é, então. Deixa eu pegar dentro. Tem vermelho. Fiz cavalo depois. Agora tem ela pra conversar. Understood. Eu já lá em cima, já vou esperar vocês lá. W, tem mais espaço. Oxi. Abriu uma tela bom, né? Já o que vale pra mim. Interação de habilidade. Resumo das notas de atualização. Notas, agora. Eu tava feio. Ganhou uma nova roupa? Não sei, foi uma nova parte. Lançamento novo parte. Deixa eu ver. Ah, mano, onde você tá? Meu bugou, viado. Aqui? Ixi, meu jogo bugou. Ó. Olha lá, ponto de contribuição obtido, nome da guilda. Porra, é essa? Ah, você vai ter que criar isso aí, mano. Colocar um subnome aí. É o que fica igual de blanche ali. Eu vou pôr uma roupa nova aqui que eu peguei. Ó, a luvinha massa, ó, parecendo de monge. Eu tenho que criar o nome da família aqui mesmo? Bota. Aí. É, vou botar Bolsominions. Não, Minions não, né? Aí é foda. Que isso, não mudou nada. Já mudou, só eu não peguei a roupa, o peito. Quando eu pegar o peito, vai mudar. Não mudou luva, bota. E capacete. O médico ficou suado, mano.
Nunca fiz um tatuado. Sabia que ia dar merda. Hey! Oh! Ah, e o nome que eu tenho tá disponível, viado. Manda o código lá que tem de roupa. É só um, né? Você tem que abrir outro baú pra você quiser pôr nesse personagem. Eu não sei qual que é abrir o baú. Onde é que a gente abriu esse baú? Você lembra? Não. É o B, ó. Qual que é? Acho que é esse aqui. Se eu usar nesse, não pode usar nenhum outro personagem. O que, que eu faço agora? Vou pegar esse. Receber. Só clicar? É. Não, tem que ler, receber. Que receber. Eu agora só sai daqui. É. E vocês não tá nessa porra não de família? É. Vai, pera. Não, porque a gente já tem. É que não. Ah, ué, olha lá. Não dá pera lá, brilhando, tava lá. Aí o baú. Tem que escolher? É, de homem é diferente de mulher, certo, viu? Valeu pela inscrição que a gente vai escrito. Cadê? Tá não seguindo. É. Eu tinha umas fotos dele aqui, o cara mandou aqui, só que eu não lembro qual. É qual, né? Não, não acho que é. Aqui, ó. Tá vendo? Com a esquerda de mulher. Essa aqui é aquela que você pegou, é Blue, né? Uhum. Essa aqui é do País das Maravilhas. Tá, tô passando. Tem essa que eu peguei com o meu personagem. E essa aqui é modo praia. Você tem que colocar o nome dela. Você quer ver no YouTube aqui? No. Ai. Como é que chama? Modo praia. Johan. Eu. Olha. Não, viado, vai tomar no cu. Todo nome que eu coloco nessa guilda dá inválido, viado. É difícil, eu pareço, eu acho. O azul, o branco. Ah, I'm tired. Vai, você escolheu, foi o outro? Escolhi, foi a roupa da Georgia. Ah, o meu não dá, velho. Tá naquela tela ainda de criar família, todo mundo que eu boto, tudo aí vale. Olha isso, viado. Todo mundo é indisponível. Todo nome? Aham. Uhum. Tem mais de 10 nomes já, velho. Pô, você tá fazendo alguma coisa errada. Pô, fala qualquer nome, só pra você ver. Pera aí, vou entrar na tela que eu vejo que tu tá fazendo errado. Que isso, eu botei 15 nomes, Bolsonaro doido, Betinha, Alfa, Tropa dos Doidos, Maluco. O nome deve ter entre 2 e 6 caracteres, a primeira letra deve ser maiúscula. Você fez isso? Isso, já foi. Nem dá se não for. Pois inserido o nome na forma errada será alterado. Quando o nome for confirmado, vai, coloca aí o nome aí, qualquer. Ah, qualquer um, vamos ver. Ó, nome disponível. Oxi, mas deu. Agora foi. Ah, exatamente. Esse foi. A roupa dela aí, viu? Ih, travou. Ué. Que isso? Não vou gastar aqueles personagens, não. Não sei se eu vou gostar dela. Oxi, que é muito legal, né? Meu queimou. Meu queimou.
foi. Parece só a estrada e as olhas. Ah! De hack liberado aqui lá. Tá doido? Ó, tem um aqui, chegando. Né? E o DS4? Tá, olha que pra pôr até no mouse. Para travar a mira. Que isso, tá bom? Coisa, coisa. Opa, cadê você? Ué, ele tá na sua. Era preto? Ah, o meu começou também. Meu personagem fica suado, olha lá. Eu vou ver alguma coisa que fosse suado. Tá bom, velho. Agora você não tá, né? Aí não tava. It's Emma! Falar com Ellen. Eileen! Oh, one! Eu tenho que esperar uma fala. Vem cá, amor, cadê você? Do nada começou a lagar agora. Que eu não consigo usar lá, mano. Pra baixo, mais clique esquerdo, mais clique direito. Durante. Agora. Durante diamante da escuridão. Aí qual que é diamante da escuridão? Esse aqui, ó. Pra baixo direito. Ah, então espera aí. Ah, tá vendo como é que funciona a habilidade? Tamo aqui na praia aqui. Deixa eu ver. Olha o seu personagem. Tá suando? Olha a cara, Bia, pera. Pera, mano. Pera. Chega, pera. Chega. O mouse pega a cara dele. Vamos. Aqui tá bem. Meu, só fica assim, olha lá. Acho que eu já passei de vocês, tô esperando aqui. Rafael, você tem. Ah, tá, velho. Não vai dar assim. Tá tenso. Você veio aqui na ponte do barco, conversou? Eu tô numa que abre e vende. Fale com o Lourenço, meu pai. Vem cá, mano. Acho que o Rafael já fez e não falou foi nada. Tem que falar, viado, quando você vê a gente. Eu não vi, ui. Ele tá me dando a frente. E essa roupa daqui a pouco vai estar tudo sujo, igual do nosso outro personagem. Falar com o Lourenço. O que vocês estão lá, gente? Ah, o papai é o que vai querer lá no meio. É aqui não? Não sei, hein? Eu tô nos cavalos agora, já pegou os cavalos? Procura NPC inicial com clique direito. Eu não sei onde é que é. Ó, Rafael, responde, viado. Eu tô do seu lado, viado, você é burro. Não, não tô te vendo, não. Puxa, eu tô do seu lado. Visitar fazenda. Já fez essa? Não. Então pega o cavalo aí e vamos lá. Como é que tá o cavalo? Você também quer saber. Olha aí o trem brilhando. É isso, mano. É
Será que monta nesse cão? Terra. Mas você tem que fazer o cavalo primeiro, né, viado? Como é que faz? Ah, pegamos a armadura. Não é possível que você não esteja enxergando. Aí vai estar tá um negócio brilhando amarelo do lado de frente. Agora aperta o R e abre o cavalo. Pera aí, você pegou roupa? Vem, aperta o I. Vai ter um monte de item aí pra você. Deixa eu lá ver. Aperta o I. Nossa, o tamanho da resolução dele. Esse, tá vendo? Capacete ali e armadura. Aqui. É, pode ver que seu personagem mudou. Cavalo é o que mesmo? Aperta e subir, né? R. Que não sobe, tá abrindo a conversa com o cara. Você tá mirando no cara. Tô não, tô mirando. Ah. Agora. Pronto. Aí já cheguei em primeiro de todos. A Rede Globo falando pra salvo? Ah, não, tomando tudo. Poxa, eu matei as paradas do meu tio e tentei botar o nome da minha guilda de Marçal que não deu. O que que deu? Quem foi que deu mal deu? A Globo só é. Tem um que estava doando? Tem alguma coisa lá, sei lá, de fraude? Ah, não sei o que é não, tem que ler lá depois. Não, que você tá na ajudar ninguém ajuda, né? Agora tá. Só pode passar show da Madonna. Vagabunda satânica. I did and remember. Nossa, ele tem tanto cavalo que eu nem sei qual é o nome. Bora, gente. Peraí, como eu vou aqui. Sentiu o drama do chefão, né, Fábio? Pera aí que o meu bugou. Como é que desce nesse cavalo? Olha, eu pulo. O cavalo voa, ele não pula, não. Vai estar indo devagar, hein, com T. Deixa eu ver as outras habilidades aqui. Nossa, habilidade tudo emenda uma na outra, amor. Vou usar essa habilidade aqui. Após usar. Ixi, por essa apresentação. Deliver this directly to Lady. Aí a gente fica esperando o Rafael, quando ele já faz tudo. Olha aqui, pra baixo e pra frente e F, depois pra baixo e esquerda. Deixa eu ver se é isso mesmo. Habilidade. Abaixo e botão direita. Aí não deu não. Rafael. Você tá correndo na W e no shift, não tá? No cavalo? Tá. Uhum. Agora vai aperta F. Oxi, esse fiote do cão corre demais. Você pode apertar na F várias vezes, se você queira vai fazendo. Eu e a... Sabe quem vai ter no outro personagem? O quê? Um Pegasus. Pera aí, onde é que você está? Aqui. Entra.
Não, não. Pera aí, é luta. Tem que ver o santo. Nice to meet you. Fala. É, pode deixar o cavalo aqui, senão ele morre e dá mó treta. Aí vai ter que lutar ali. Vem cá. É, matou a 15. A Jorge já tá lá matando. Desce aqui, Jorge. Já foi doido. Nossa. Tamo um fantasma aí que vai ser. Reparar pedreira. Aqui é a missão. Ô Bolsonaro. Vou morrer, Bolsonaro. Entrei, chamou o fantasma aí, pô? Não, peraí. Chama aí. Pera aí, amor, pra fazer junto. Aqui, ó. Parando a primeira. Vai ver lá. O baú aqui. Será que o Rafael tá ativado aquele negócio quando completar a quest chamar o cavalo? Rafael, tem as poções de vida ali embaixo, tem as barras, tá vendo? 1, 2, 3. A barra ali embaixo. Acho que me arrepiou. Esse aqui, mano. Nice to meet you. Não, vocês já fizeram isso aqui? O cavalo do cara azul aí, você viu? Não, meu, tô travando demais aqui, velho. Olha isso aqui, mano. Que massa. Ixi, meu, tô travando. Chega na cidade grande, que bom. Meu Deus, quem parou o cavalo aqui dentro? Eles vão me rir. Há razões por que eu borrou dinheiro de Calvin. Isso aqui vai trazer grande profit a tem jeito de chamar ele. Eu tô falando dos outros, é o meu cavalo que tá aqui em cima. Peraí, o meu sumiu. Vai lá dentro, talvez ele tá lá dentro, ele entrou pra mim assim. Ah, ele completa a missão, ele... Nossa, fodeu pra eu subir nele aqui. Tem um botão que chama ele, pode chamar ele. É o quê? Esse cavalo aqui é meu. Deixa eu ver aqui como é que chama o cavalo. Tem um botão que você aperta, como que você chama o cavalo? Você lembra, amor? Não. Por que seus bichos não estão com vocês, meus bichos? Não, eu vou colocar pra aparecer bicho, né? Pera aí, gente. Eu esqueci como é que chama o cavalo. Como é que tira isso?
Bônus no meu estado, brother, vai ver que ele está. Mas chama o cavalo. Inventário montado. Um trem de F7 também, não tinha? Não tá funcionando. Pô, o cavalo sumiu completo. Meu cavalo sumiu. Tem que vir aqui e clicar. Ah, aqui. Vem, cavalinho. O cara passou 1 milhão aqui. Ah, não deve como matar. Como que faz, amor? Aqui, ó. Os bichos pra te ocultar. Como que faz? Quê? Ocultar os bichos. É, não é uma opção. Vai em configurar. Configurar. Uhum. Configuração do jogo ali. É, clica jogo. Pra ver se é jogo. Coloca ver. Desce. Já aplica. Oxi. Que isso? Travou o jogo tudo. Deu tentando se reconectar. Ih, caiu o servidor. Meu Deus, Jorge, que deu. Deu um pau. Será? Eu também. O meu não apareceu nada. Meu, tô tentando se reconectar. Tentativas de reconexão serão realizadas por 5 minutos. Ih, será que. O que você tá achando, só? Ué, até massa esse bagulho, não sei. Lá pra frente que fica graça, fraca. Aqui é mais trem. Lá pra frente, mano, é porradaria o tempo inteiro. É as dungeons que você vai com a galera, tipo assim. Matar um monte de bicho, é só bicho, filho. Você vai matando tanto pra chegar no chefão. Eu prendi um estranho habilidade. Vai ver se o personagem vai ficar só assim mesmo. Vai prender 1000 skills forte. Ele vai prender skill que pega a tela inteira. É porque nós tá fraco. É, eu acho que tá boa. Bora a live aqui. A gente continua com isso aí. Tô